Olá meninos e meninas, hoje estou com um vídeo que é fazendo slime com cola branca com glitter branco. Se você já gostou do tema do vídeo, já deixe seu like e inscreva no canal e ative o sininho de notificação para perder nenhum de nós. Então, bora, né? Então, eu vou mostrar os nossos ingredientes. O primeiro ingrediente é um potinho para fazer slime, pode ser de vidro ou de plástico, tanto faz, mas estamos usando de vidro. O segundo ingrediente é água boricada. Eu comprei ela na farmácia, ela custou R$2. O terceiro ingrediente é o nosso ativador, que é água com bicarbonato de sódio. O quarto ingrediente é uma colher para mexer sua slime. O quinto ingrediente é a cola branca. E o sexto ingrediente é o glitter prata. Então, agora nós vamos pegar o nosso potinho e pôr a nossa cola. Ó, eu vou fazer assim. Eu vou mexer. Eu vou pôr um pouco de creme. Eu acho que eu não mostrei, né? Nós também vamos pôr um pouco de creme nos ingredientes. Eu vou pôr assim. De creme. E também desculpa os barulhos que eles estão conversando ali. Ó, vou mexer. Mexer bem. E eu não vou pôr corante. Vocês podem também pôr corante, mas eu vou pôr cola com glitter prata. Ó. Põe o nosso ativador. E mexer. Tem que apanhar pouquinho por pouquinho. Ó, onde que ela vai ficar dura, tá? Vou pegar agora nosso outro ativador. E também se você e também põe nos comentários uns tipos de vídeos. Aí nos comentários, temas de vídeos. E também, se vocês gostam de slime, também põe hashtag #AmeSlime. E também nos vídeos anteriores nós fizemos duas slime. Uma clear com glitter azul e outra clear com glitter verde. Agora eu vou fazer uma com uma cola branca com glitter prata. Ó. Eu peguei R$1 nesse glitter, tá? E não desista do seu slime, que vai dar certo. Só vocês seguindo os meus passos e que vai dar certo. Ó, gente, e a marca da cola é essa daqui. Mas tinha acabado. Daí minha mãe trouxe uma cola. E daí o lugar da outra cola nós ponhamos aqui dentro. Que é do índiozinho. Ó, vou mexer aqui bem. Pegar mais um pouco do nosso ativador. Ó, desculpa que caiu aqui. Ó, vou pegar aqui o nosso ativador. E não se esqueça que o nosso ativador é uma colherzinha de chá, de bicarbonato e água. Aqui tá quase acabando, mas a gente tem que pôr água até aqui. Minha meta de like nesse vídeo é 15 likes. Duas gotinhas de cada. Tá dando uma meia ativada a slime, mas ela é um pouco demorativa para ativar. Vou apanhar o nosso ativador. Eu vou pausar aqui um pouco o vídeo, daí quando ela estiver pronta, eu volto com ela. Pessoal, eu ponhei ela aqui na mesa. Já tá mole ainda, ó. Não tá fazendo muito clique. Ó. Ela tá mole ainda. Vou dar mais um pouquinho de ativada.
ela. Ó. Tem que dar mais uma mexida. Essa cola que eu tô, ela é um pouco demorativa. Ó. Nós já vamos pegar o nosso glitter. Olha, derramou aqui um pouco do sensitive aqui. Eu vou pegar aqui um pouco. Eu vou mexer bem. Ó, tá bem grudenta. Gente, ela ficou uma glossy barra de slime. Agora nós vamos pôr nosso glitter. Vou tirar aqui ela um pouco da minha mão. Ó. Vai aqui um pouquinho. Ó, se vocês também comentem nos comentários se vocês querem slime na mesa. Então nós vamos pegar aqui o nosso glitter prata. Vamos abrir. Vou pôr aqui a tampinha, que eu sou um pouco desastrada. Ó, até derramei aqui um pouco. Ó. Derramou aqui um pouquinho também, vou pegar aqui daqui. Vou espalhar aqui no nosso slime. Desculpa que eu também tô com um pouco de gripe, tá? Deixa eu pegar aqui os glitter que derramaram. Olha aqui, ó. Não vai dar pra aparecer muito na câmera. Ó. Ela tá clique. Ela tá abrindo. Tá rasgando um pouco, tá fazendo bubble pop. Ó. E também a gente tem que pegar um potinho pra guardar esse slime. Se você deixar fora de um potinho, ela fica totalmente dura. Ó, vou tirar aqui. Acho que eu vou pegar mais um pouquinho de glitter. Ó. Eu gastei quase todo o meu glitter prata. Nossa, ficou assim. E eu vou espalhar mais um pouco aqui. Nossa, slime. Eu vou pegar aqui o glitter. Ela tá com bastante glitter. Ó, ela tá fazendo clique. Ela tá esticando um pouquinho, mas não muito. E também tá fazendo bubble pop. Eu não vou apertar ela, que ela vai grudar tudo. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o like, se inscreva no canal e ative a notificação para perder nenhum vídeo nosso. Então, tchau!